o Zé já tá escondido, o Zé tá se transformando num ninja, colocando a roupa da prova que ele vai ter que fazer com a Débora já já, a família também vai se esconder, só a Débora é que não desconfia de nada, ela acha que ela tá vindo pra uma entrevista de emprego. Então, pessoal, produção, como é que tá a Débora? Tá chegando? Tá vindo. Ó, ela tá quase chegando aqui na Record, a gente tá enrolando mesmo, nós estamos dando volta com ela aqui na Barra Funda pra ela poder chegar na hora certa. Então, vamos lá, coloca a câmera, a gente instalou uma câmera escondida no carro onde ela tá. Quer ver? Mostra as imagens aí, ó. Tá vendo? E aí, o que que vai acontecer, plateia? Eu vou pedir silêncio pra vocês, tá? Ó, ela tá chegando, ó lá, o carro tá chegando. Então, vamos fazer silêncio, tá? Porque aí a hora que abrir o telão, vocês podem gritar muito, Débora, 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 que aí ela vai entender o que que tá acontecendo, tá? Ó, o carro tá chegando. Olha, a gente tá com imagens ao vivo aqui da porta da Record. Olha, aquele carro que ela tá, tá vendo? É uma van, tem vários atores lá dentro, todo mundo ajudando a gente a contar essa mentirinha do bem. Todos eles estão vindo para uma entrevista de emprego, não tem nada disso, é tudo ator. E aí, ó, vamos ver se a Débora vai chegar. Isso, olha lá. Chegou. Tá vendo? A van tá toda com o vidro preto pra ela não ver o hora do faro ali. E agora a gente não pode fazer barulho, porque tá chegando a surpresa, hein? Ah, é, a banda tem que sair também. Desculpa, o pessoal tá aqui, ela ia desconfiar. Agora a banda vai se esconder também. Shhh, olha lá, olha lá. Chegou. A nossa produção tá ali. Olha lá, ó, essa é a Débora, ó. Ó. Ó lá, ela não tá entendendo nada. Ela vai ser colocada aqui atrás do telão e quando abrir a gente vai fazer muito barulho e ela vai descobrir que hoje o Brasil tá conhecendo a história dessa menina incrível. Atenção. Nenhuma. Essa foi só uma desculpa para te trazer até o palco do Hora do Faro e ajudar você a realizar todos os teus sonhos, Débora. Vem cá, você tá no Hora do Faro! Você achou que você vinha para uma entrevista de emprego? Foi. Você precisava muito desse emprego, né? Demais. Mas o que vai acontecer aqui hoje, eu garanto para você, é muito maior. É muito mais especial do que essa entrevista que você ia fazer. Porque hoje o Brasil inteiro está conhecendo a tua história. Aquela entrevista que você deu para a equipe da Record, junto com a sua família, sabe aquela entrevista? Sei. Pois é, aquela entrevista, na verdade, ela já era para o nosso programa. Hoje está todo mundo lá em casa conhecendo você, torcendo por você e mais, todo mundo já sabe o que, que vai acontecer com você daqui a pouquinho, só você que não sabe. Tá preparada para tudo? Tá? Tô sim. Então vem cá, Débora, vem cá. Você já conseguiu entender o que está acontecendo? Não, ainda não. Como é que tá o teu coração, meu amor? Tá mil. Você achava que você estava vindo mesmo para uma entrevista? Achei. E a hora que abriu o telão, você viu todo mundo gritando o teu nome? Ai, tô sem palavras. Ai, tô tremendo. Você não desconfiou? Meu sonho tá aqui perto de você. Você não desconfiou de nada? Nada, nada, nada? Não. Eu sei que você é uma menina muito guerreira. Eu sei que a sua família vem sempre em primeiro lugar. Sim. E por eles você faz qualquer coisa. Faço qualquer coisa. Até sair pedindo comida nas casas. Peço. Eu saio, vou em busca pra ajudar em casa. Quando acaba a comida, quando não tem dinheiro pra comprar comida? Eu saio nas ruas, vou em ONGs, peço pra me ajudar. Ajudar em casa, ajudar minha mãe. Já teve dia que você voltou pra casa sem comida nenhuma, que você não conseguiu? Já voltei. E como é que foi? Ah, foi triste, né? Porque sempre quando eu saio assim, eu saio com a esperança de voltar com alguma coisa, assim, pra ver minha família feliz, sabe? E quando eu não volto, eu fico triste. Muito triste. E você tinha vários sonhos na tua vida, né? Tinha, muitos. E você foi largando esses sonhos? Foi. Um a um?
Você fazia faculdade? Fazia. Eu saí da faculdade para ajudar em casa. Você tinha um emprego? Tinha. E aí o que aconteceu? O hotel não estava tendo muito movimento, eu fui demitida. E hoje na tua família, ninguém está conseguindo trabalhar? Ninguém. E você que está tendo que se virar? É, eu corro atrás das coisas para ajudar em casa. O que seria da tua família se não fosse a tua força e a tua garra? Não sei, né? Acho que eu estaria meio perdido. Porque eu sou a que mais ajuda em casa, corro atrás das coisas. Ajudo minha mãe, meu pai. E a tua família sempre te apoiou em tudo? Sempre. Sempre teve meu lado. Débora, qual é o seu maior medo? O meu maior medo é perder minha mãe e meu pai. Porque eles são tudo pra mim. E aí, no momento de maior desespero, você resolveu mandar uma carta pra gente? Foi. Por que que você decidiu mandar essa carta? Porque eu sabia que aqui eu podia realizar meu sonho de poder ajudar minha família. Foi muito triste quando você teve que largar a tua faculdade para ajudar a tua família? Foi, porque o meu sonho era entrar na faculdade. Meu maior sonho era entrar na faculdade, mas eu pensei em primeiro lugar minha família. Para poder ajudar eles, eu desisti do meu sonho. E qual é a sensação de você hoje estar sem emprego e não conseguir ajudar a tua família como você queria? Dar uma vida melhor para todo mundo? Então, fico muito triste. Mas eu tento fazer isso que eu faço, sair para tentar. Para tentar, né? Para ver eles felizes. E hoje era mais um dia que você ia tentar um emprego. É, daí eu já até orei de manhã. Eu falei que para Deus que tudo desse certo, né? Na entrevista que eu passasse, para tentar ajudar eles. E você acha que o que está acontecendo agora deu mais certo? Deus foi atendeu demais. Sua prece ou não atendeu? Agradeço a Deus. Então, o que eu quero te dizer é que agora, olha bem para mim, eu sei que estou vendo que você está super nervosa, que você ainda não se recuperou do choque que você teve. Você está no Hora do Faro e está todo mundo conhecendo a sua história. Não tem entrevista nenhuma, tá? Mas ó, uma coisa tão linda que eu vi na tua história é o amor que você tem pela tua família. Onde é que estão teus pais agora? Estão em casa. Estão em casa? Estão. Devem estar te vendo, então. Deve estar. Alguém da sua família sabe que você está aqui? Não, minha mãe achou que eu ia vir para a entrevista. Todo mundo acha que você está naquela entrevista. É. Então ninguém nem desconfia que você está agora no palco do nosso programa. Não. O que que a sua família significa na tua vida? Minha família é tudo. É tudo para mim. Por eles você faz qualquer coisa. Qualquer coisa. Você gostaria que a tua família estivesse aqui nesse momento agora? Eu gostaria, que pra minha mãe é um sonho, né, estar aqui na Record. Se ela estivesse aqui também, eu acho que ela estaria bem emocionada. Bem emocionada, né? Então vamos fazer uma coisa, eu tô tendo uma ideia aqui. Vamos contar pra sua família que você tá aqui, até pra eles não se preocuparem, pra gente falar que tá tudo bem? Uhum. Posso fazer isso? Pode. Posso? Será que a tua mãe vai acreditar nessa história? Se eu falar, ô, dona Maria, aqui é o Rodrigo Faro. Ela vai falar, quem? Ela acredita, perigo você passar mal. Será que ela vai passar mal? Perigo. Ou vai achar que é um trote? Então, ó, eu vou fazer o seguinte. Tem um telefone aí que eu posso ligar para a família dela? Presta para mim o telefone que eu vou pedir para a nossa produção ligar. Aqui, pronto. Qual é o telefone que a tua mãe tá agora? Pronto. Pronto. Tô ligando agora nesse momento para sua casa. Vamos ver se a gente consegue ouvir daqui do estúdio. Tô ligando. Alô, quem fala? Aqui é a Maria. Oi, dona Maria, tudo bem com a senhora? Tudo bom, graças a Deus. Dona Maria, sabe quem está falando aqui? Não. Dona Maria, é o Rodrigo Faro que está falando, viu? Rodrigo Faro? É, Rodrigo Faro. Rodrigo é Faro. Verdade? É, sou eu, dança gatinho, entendeu? Nossa. Sou eu. Ô, dona Maria. Oi. É o seguinte, a sua filha hoje saiu de casa dizendo que ela ia para onde? Uma entrevista. Então, deixa eu contar uma coisa para a senhora. Na verdade, a sua filha não foi para entrevista de trabalho, não. Viu? Não foi? Não. Na verdade, ela, nesse momento, tá aqui comigo no palco do Hora do Faro. Nossa, sei! Nossa! Eu tô muito feliz. Era o sonho dela. Era o sonho? Eu queria estar muito aí perto dela. A senhora queria estar aqui perto dela? Queria. Pena que eu não posso estar aí com ela. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou passar o telefone aqui para ela
E vou pedir para ela olhar aqui para a câmera. Ó, liga a televisão aí de onde a senhora está. Liga a televisão que eu vou pedir para ela mandar um recado para a senhora agora, nesse momento, tá? E aí vamos ver o que ela vai falar, tá bom? Tá bom. Então pera aí que eu vou passar o telefone para ela falar. Manda um recado bem bonito para tua mãe, vai. Oi, mãe. Oi, Débora. Você conseguiu, filha? Consegui, mãe. Nossa, que bom. Tô muito feliz, Débora. Eu também, mãe. Eu te amo demais. Eu também te amo, viu? Parabéns, filha. Pena que eu não posso estar aí com você. Eu queria muito que a senhora estivesse aqui compartilhando o meu sonho. Nossa, filha. Pena que a mãe não pode estar aí. Você queria muito que a tua mãe estivesse aqui, né? Queria muito. Pra dar um abraço nela. Aham. Uhum. Pra poder contar pra ela o que você conseguiu, o que você queria tanto, uhum, né? Queria então manda demais. Uma mensagem pra ela. Tua mãe tá te ouvindo. Ai. Olha lá, olha pra lá. Olha pra cá, ó. Isso, ali, ó. Manda uma mensagem bem bonita que a tua mãe tá ouvindo. Mãe, eu te amo muito. Eu também te amo. Se eu tô aqui hoje é pra realizar o nosso sonho, mãe, de ser feliz. Amém. De poder ajudar você. Eu te amo demais. Eu também te amo. Você queria dar um abraço nela? Queria muito. Você também queria, dona Maria? Eu queria. Queria dar um abraço na tua filha? Queria muito. E dizer que ela conseguiu? É, queria. Que ela vai poder ajudar vocês? Amém, vai. Então? Alô! Débora, pode abraçar todo mundo, que esse momento é todo dessa família. Assim que a Débora saiu de casa, a nossa equipe contou toda a verdade para eles. E como a gente sabe que a família é tudo para essa menina, claro que não seria justo deixar essa família tão longe deles nesse momento. Tá aí ó, que lindo, todo mundo junto, pronto, todo mundo junto, aí ó. Gostou de ver tua família? Hein? Demais. Gostou? Gostou de ver a tua família toda? Gostei. Maria, o que você quer dizer pra tua filha agora? Agora ela tá aqui, ó. Eu quero dizer pra você, filho, que você conseguiu. Graças a Deus, filha. Você é merecedora de tudo isso que tá acontecendo com você, tá? Quero dizer que eu te amo muito. Eu amo muito vocês. Na verdade, eles estavam aqui o tempo inteiro assistindo a tua história e tudo que vai começar a acontecer com você a partir de agora.